Shalom, Boker Tov, Hazar, Hila, Zohar, Parashat Kitsa, quarto dia da semana. Dessa mesma forma, antes de Israel ter pecado, na hora em que os de Israel estavam em Har Sinai, foi retirado deles a impureza dessa cobra, a Nahash, pois então o mau instinto se anulou do mundo e foi afastado deles. Então eles se unificaram com a Etz HaHaim, a árvore das vidas, e subiram para cima e não desceram para baixo. Eles souberam e viram as luzes superiores, e seus olhos se iluminaram e se alegraram em saber e em ouvir. Então o Kadosh Baruch Hu lhes colocou cintos com as letras do nome sagrado, Yud He, Vav He, para que a cobra não pudesse dominá-los e não os impurificasse como antes. Uma vez que pecaram, com o Egel Zahav, o bezerro de ouro, se afastou deles todos esses níveis e luzes superiores, e foi retirado deles os cintos armados que se coroaram com o nome sagrado superior e atraíram sobre eles a cobra maldosa como antes e causaram a morte para o mundo todo. E depois, o que está escrito? Olhando a Arão e todos os filhos de Israel para Moshe, eis que resplandecia a pele do seu rosto e temeram chegar-se a ele. Shemot 34:30. Olha só que interessante. O ZEUA, os Estados Unidos da América, foi fundado em 4 de julho de 1776. Essa data aqui é muito importante, por quê? Lá atrás, 3.300 anos atrás, quando Israel pecou, né, com o Egel Zahav, o bezerro de ouro, que foi feito através de magia, né, pelos Benei Bilam, os filhos de Bilam, que era Ianos e Umbros. Esse dia foi 17 de Tamuz, né, no calendário lunar da Torá. Então, 3.300 anos depois, nessa mesma data, no dia 17 de Tamuz, os Estados Unidos foi fundado. Os Estados Unidos é Edom, que recebe a influência do anjo Samael, Haz Veshalom. E os Estados Unidos é que domina o poder financeiro no mundo inteiro. E não é por acaso que lá em Wall Street tem uma réplica, né, de um bezerro de ouro, um touro de ouro. Isso não é acaso, gente, isso não é acaso, né? Os Estados Unidos é Meshech Tuval, né, o príncipe, o governante de Gog e Magog, que são as 70 nações do mundo. O mundo inteiro hoje teme olhar para a Torá, né, olhar para Moshe, porque a Torá ilumina a alma e purifica a alma dessa impureza maldosa da cobra. As pessoas procuram todos os subterfúgios para não olhar para a Torá. Criam, né, agora é moda, criar novas espiritualidades e rejeitar a Torá e caluniar o santo, o Kadosh Baruch Hu, abençoado seja ele. Ao invés de fazerem teshuvá verdadeira, né, para se aproximarem da Torá e purificarem suas almas da impureza da serpente. Né? E o mundo todo é regido por essa energia. Não foi acaso que os Estados Unidos foi fundado no dia 17 de Tamuz, né? Quando nós temos o jejum de 17 de Tamuz, para tentar retificar essa energia que foi criada com a criação do Egel Zahav, do bezerro de ouro. Né? Nós tememos olhar para Moshe, para a luz da Torá, quando nós deveríamos estar nos esforçando para retificar o mundo todo.
E assim o mundo vai tropeçando e vai ficando cada vez pior. E não é à toa que hoje se inverteu o papel. Ao invés das pessoas buscarem a luz da Torá, do Kadosh Baruhu, eles buscam primeiro o poder financeiro. Então eles dizem, se eu ficar rico, eu vou dar dinheiro para o Kadosh Baruhu, tentando barganhar com o santo abençoado seja ele. Quando deveria ser o contrário, primeiro deveria se buscar a luz do santo abençoado seja ele e a Torá sagrada. E então sim, nós seríamos abençoados com toda a sorte de luzes, de bênçãos, né, que vem de cima. Então, o que nós temos que fazer? Retificar, fazer techuvá, realizar o tikkun e nos esforçarmos para nos aproximar da luz da Torá e dos mistérios sagrados, as luzes superiores da árvore da vida, e assim nós vamos quebrar a influência da cobra maldosa de nossas almas. Então vamos nos esforçar e nos aproximar da luz da Torá. Boker Tov, Hazá, Ira.